Gente, hoje eu estou aqui sendo recebida pela Jô para conhecer a casa dela, num prédio icônico pela localização, pela data de construção, um prédio que todo mundo de Belo Horizonte já passou por ele, né? Nós estamos aqui no alto da Afonso Pena, na Praça Milton Campos, na cobertura, e ele chama atenção também pela cor, né? Que foi uma intervenção sua, Jô? Na verdade, ele era já azul e amarelo, como as pastilhas bem pequenininhas, aquela pastilhinha menor. Sim. Mas estavam caindo, né? Já desintegrando. Então, ele é tombado. O prédio tem tombamento de fachada. Ah, não sabia. Então eles solicitaram a alteração, mas a gente não conseguiu comprar. Não, aquelas são difíceis. Aquelas mais. Então, eles aprovaram, eu levei para o conselho as novas cores, a nova pastilha, que é um pouco maior. O conselho aprovou. E nós fizemos, então, tiramos toda a outra, que não dava para aproveitar. Eu lembro quando e recolocamos isso foi feito. E colocamos essa. Já tem bem, talvez, uns mais de 15 anos. Não sei, tem bem tempo que foi feito isso. Gente, eu comecei aqui sem apresentá-la devidamente, né? Ela é a Jô Arquiteta, formada já há muitos anos, com uma história muito grande, né? Com um parceiro arquiteto também, então houve aí uma história de trabalho a quatro mãos, né, Jô? Sim, durante 30 anos. Durante 30 anos. Então, assim, é uma história toda voltada para a arquitetura, um olhar todo voltado para a arquitetura, uma vida, né? É, uma dedicação total. Exatamente. Professora também? Pode ser presente. Não, eu não cheguei a dar muito rapidamente, um ano, dois anos, aula na Escola de Arquitetura da Isabela Hendrix. Sim. Mas eu não me adaptei a ser professora. Uhum. Então, acho que sou uma pessoa meio sem paciência. Uhum. Então, eu saí, me retirei e o Elo chegou a dar bastante tempo na UFMG. Uhum. Mas eu dei só dois anos de aula. Eu gosto mais de trabalhar mesmo. Sim, de com prancheta. Os projetos. Vou falar que é de prancheta, mas hoje é jeca falar de prancheta, né, gente? É um pouco ultrapassado. É, mas eu adoro isso. Pois é, o desenho, né? E quem tem essa habilidade é fantástico, né? Eu aprendi a desenhar, viu? Muito legal. Gente, olha, nós vamos entrar aqui para a sala dela, né? Nós já estamos aqui dentro. Vocês vão observar aí que ela tem aqui um mobiliário todo especial. Aqui a gente tem as esculturas também, uma fila aí, Jô, pode falar aí para nós alguma coisa nós do Amilcar? Nós temos três, né, três esculturas do Amilcar. Uhum. Essas aqui são de um escultor alemão, que é o Thomas Schnauer, ele mora em Düsseldorf. Ele fez muitas esculturas institucionais em Berlim, em Düsseldorf. Uhum. Ela é de aço, ela na verdade ela é de cobre, tá vendo? Com uma solda, assim, incrível. Não, a emenda não existe. Não, não tem, você não vê solda, né? Uhum. Impressionante. Uhum. Essas aqui são do Thomas. Esse aqui é um antigo cano, tubulação de água de cidade colonial, que eu ganhei há muitos anos atrás. Feito de pedra sabão. De pedra sabão, peso louco isso aqui. O que mais? Aqui é a maquete. Uma casinha que a Bienal de Arquitetura de Olinda, que era uma das bienais que a gente ajudava a organizar. Eu e um grupo do Nordeste. Uhum. E a gente trazia arquitetos nacionais, levava arquitetos nacionais, internacionais, para fazer palestras nesses encontros. Então, numa delas, o tema é pedido para fazer, chamaram 20 arquitetos para fazer a Casa do Arquiteto. E arquiteto, assim, é cheio de si, né? Cada um quis fazer essa casa mais incrível que a outra, né? Uhum. E era uma rua, cada um com sua casa. A minha tá lá em cima, a gente não filmou, mas ela tá meio despencando já. Uhum. E a do Elo era essa, que era a casa do arquiteto que fica, Voyer, o arquiteto Voyer. Então, você subia, né? O arquiteto chegou bebum em casa, subia na casa de roda gigante. Isso é a história que ele contava. Sim, sim. Aí chegava na casa, tá vendo que tem umas lunetas? Tô vendo. Pro espaço. Pesquisando a casa dos outros vizinhos. Ai, que ótimo! E aí, aqui nós temos um chiqueirinho com os dromedários e tal. É uma viagem, então. Foi uma extremamente bem feita, porque é muito delicada. Não, que é uma renda. Quem executou foi o Aristides, que era um maquetista. Ah, nosso, sim. Né? Uhum. Até ele já faleceu, mas o maior maquetista profissional, que eu acho. Uhum. E aí foi uma votação popular. E o Elo, claro, ganhou, né?
Com essa viagem. É, com essa viagem ele ganhou. Muito legal. É, muito legal essa maquete. Gente, aqui eu queria chamar a atenção para um evento que muita gente às vezes até desconhece, mas o José Eduardo da Marie Camille, a gente não está lembrando aqui o ano exatamente, convocou uma turma de profissionais. Pode falar, Jô. É, acho que foi nos anos 80, acho que foi começo dos anos 80. Ele chamou 10 arquitetos, né? Uhum. Que trabalhavam com o escritório de arquitetura em Belo Horizonte, para desenhar tapetes que ele estava fabricando no Oriente. Né? E selã oriental, tecelagem técnica. Original. Acho que é Capur, eu não lembro. Uhum. Eu sei que foi feito lá. Então nós desenhamos, cada um desenhou um tapete com 3 variedades de tonalidades. E esses tapetes foram todos feitos e foram expostos numa grande exposição na Galeria do Palácio das Artes, né? Na Grande Galeria do Palácio das Artes. E ele criou também, ele editou um livrinho sobre esses tapetes. Esse evento que ele fez, né? Foi um evento muito legal. Eu conheci vários tapetes. Esse aqui eu não me lembrava dele, tô achando pois lindo. Bem geométrico. Esse é seu. Esse é meu, trabalho meu. Gente, aqui uma coisa também muito interessante da natureza que eu verifiquei aqui agora nessa coluna. Olha aqui, parece até que a gente tem uma radiografia aqui e a madeira original aqui do prédio. A casa que vocês vão ver, né, a gente vai mostrar toda, ela tem poucas interferências. Você conseguiu deixar... O que você conseguiu, né? É, na verdade, o que você conseguiu foi mantido. E a Kombi aqui de São Paulo, pra você falar para nós? A Kombi é do Camille Caniche, que é um artista muito legal e paulista, né? Já fez exposição pelo Brasil, pelo mundo afora. E eu adoro Kombi, eu gosto de Kombi. Então eu comprei a Kombi do Camille. E qual que é o material? Menina, plush. Gente, mas que linda essa impressão. É tudo colado. É tudo colado. Tá vendo? Olha aqui, ó, ele vai colando. Ai, que trabalheira! Ah, é um trabalho sensacional. É. Ah, gente, ali a gente tem uns brinquedos antigos. É a sua sanfoninha! A minha sanfoninha. Igual do meu marido. Igual do seu marido. É. Esses brinquedinhos foram do Elo. Essa é minha sanfoninha. E esse aqui foi das minhas meninas. Sim. Então eu juntei aqui as gerações com os brinquedinhos. Sim. A gente hoje trouxe pra ela e já tá ali, já faz parte do cantinho dela. Sim, lá. Sim, meu cantinho agora já enriqueceu com o azul. Eu amo azul, minha cor predileta. Com a versão nossa nova da igrejinha de São Francisco. Igrejinha linda. Né? Obrigada, adorei meu presente. Ah, que isso. Gente, aqui a gente está na cobertura e no escritório da dona da casa. Então, são quantos anos de arquitetura, Jô? Uau, eu formei em 71, já tem muito tempo. Nem faço as contas, Mênica. Mas aqui, gente, nós vamos aproveitar só para mostrar aqui no local de trabalho que ela tem 2 projetos aqui na parede, super interessantes, que a gente estava conversando. Todos os 2 foram feitos para... É concurso mesmo que concurso a gente chama. Concurso de arquitetura, Concurso de arquitetura, né, gente? Essas grandes obras, geralmente, é feita Chamada internacional, Tá, uma chamada internacional. E os escritórios, que têm capacidade de fazer, porque é uma coisa também, né, que tem que ter uma competência e até um investimento, né? Porque você... Demora muito para fazer isso, né? Demora. Então aqui, primeiro, gente, super interessante, seria um museu para substituir o atual Museu do Cairo. Então eu estou olhando aqui rapidamente, mas já estou encantada, porque... Fala um pouquinho aí para nós, Jô. Então, esse é o concurso do museu, ele foi... Começou em 2000, o resultado, se não me engano, saiu em 2001, 2002. Então é um projeto para o novo museu do Egito, né, no Cairo, que fica próximo às,
As pirâmides. Então seria em Gizé, que é o lugar onde tem as pirâmides. É, bem próximo das pirâmides, e próximo dele tem uma cidade já crescendo. Já. Muito grande. Né? Tem muitos hotéis. Já virou outra cidade. E a ideia é barrar aquele crescimento com a construção do museu. Entendeu? E ali teria, então, todo o complexo museológico dos achados, arqueológicos de lá, mas eles pediram que se fizessem uma interligação cronológica e temática. Então a gente trabalhou com elipse, com os eixos das elipses que a gente conseguiu fazer. Você escolhia o tema, escolhia a data que você queria frequentar. Vamos supor, eu quero conhecer embarcações. Tá, aí eu quero ver tal dinastia, vamos dizer assim. Você teria já... pela data. É, a data. Entendeu? Fantástico. Então você não teria que caminhar o museu inteiro. Você poderia fazer pesquisas específicas. Eu tenho um pouco de mania de Egito. Eu acho o Egito uma coisa, assim, muito fascinante. É, muito fascinante. É. E a gente fez essa elipse, que é todo ele é uma elipse. Em planta, em elevação, em fachada, sobre areia. Então, quando a gente entregou, e foi lá no escritório uma menina, uma amiga com a filhinha, e ela viu as imagens e disse, olha, mamãe, o céu pingou na areia, porque ela viu aquela imagem e aquela ali, ó, tá vendo? Olha que interessante. Eu achei, gente, que coisa boa uma criança falar isso. Né? A ideia pode ser essa. Pode, muito interessante. Gente, aqui nós estamos nesse espaço que a gente vai mostrar para vocês aí, a parte externa de um apartamento. E que é assim, a gente vê a cidade inteira, né? A gente enxerga até a rodoviária, a gente vê essa alameda linda que é Afonso Pena. Dá pra ver as árvores de cima, né? É, então assim, é uma visão realmente muito gostosa, ver toda a favela da Serra. Serra do Curral. Ver a Serra do Curral, esse muro maravilhoso que nós temos aí. Ali, talvez, eu não sei, na direção de Sabará. Ali é. Não é? Direção de Caeté, Sabará. Caeté, isso mesmo. É. Serra da Piedade lá no fundo, Serra da Piedade, né? Aquela é a Serra da Piedade. Então, aqui a gente tem, nesse apartamento, uma visão de 360 graus, né, Ju? É. Da nossa cidade. Muito especial. É verdade. Uma grande visão de BH por aqui. E trabalhar aqui deve ser muito bom. Então, eu venho aqui à noite, boto um som e fico aqui trabalhando. Eu tenho prancheta pela casa espalhada. Porque dependendo, eu estou trabalhando lá perto do meu quarto, dependendo, eu estou mexendo no arquivo na outra prancheta. Aqui eu faço projetos. Então, assim, eu tenho escolha. Aonde você não quiser, me falta lugar de trabalho. É isso aí. Espero que não me falte trabalho. Muito importante. É isso aí. De casal, e a cama foi desenhada por você mesma, né? Por vocês, que tá super lindo. Eu achei até que era uma cama da Acimo, porque eu já vi alguma coisa parecida dos anos 60. Aqui tem essa cômoda que eu achei super interessante, até achei que a Jô tinha feito alguma interferência com esses círculos amarelos, e ela falou que é original assim, que já viu até outras peças, né? Muito linda. Mas isso aqui também tá... Essa foi da minha avó. Olha, um gaveteiro, mini gaveteiro. Mini gaveteiro, tipo relíquia esse aqui, muito lindo mesmo. E eu queria chamar a atenção para esse armário que eu achei muito lindo. E aqui o lugar de entrar ar, né, para ter um respiro para as roupas e tudo. Que é um modelo tipo chipandeio, né? É. E aqui com uma aplicação fórmica. Muito interessante. Imagina, fórmica dos anos 60, não é? Não, e todo original, isso aqui deve ser uma peroba, né? Isso é peroba, Os tacos peroba, esse armário peroba. E assim, também para esse tempo não era muito comum armários já fixados. Embutidos, nos anos 60, eu acho que não. Ainda eram os guarda-roupas. Era um armário, guarda-roupa, né? Então assim, muito interessante. Aqui um lustre também super lindo, com uma coloração diferente também da mesma época, né? Eu suponho que seja da mesma época. Muito lindo. E essa colcha aqui atual, que tá linda com esse floral. Essas são as minhas orquídeas preferidas. Tá gostosa demais, muito linda. Gente, aqui
a gente tem uma, quase como uma recepção, tá parecendo que aqui tá, tá esperando as, as pessoas que vão assentar aqui nessa recepção com esse conjunto símbolo super bacana, né? É, e, cadeirinhas de cinema, né? Exatamente. E aquela realmente é símbolo, né? Uma aquela cadeira. Uhum. Muito interessante essa, né? É, muito bonita, eu acho linda. É. E uma coisa que me chamou muita atenção na hora que eu cheguei foi esse tapete, que você pode falar aí para nós, de quem que é? Sim, o tapete é do, do Ivan Volpe, ele trabalhava ajudando na penitenciária com os presos a fazer um trabalho artesanal, né? Uhum. Então ele levava os desenhos, eles também lá desenhavam, né? Uhum. Então eles é que teciam, então depois eles colocavam à venda para... Sustentar a família. Tá, para fundos, né? Para manter. Para fundos, é. Então, na época, o Ivan fez vários. Um deles é esse aqui, da sombra do banquinho. Sensacional, gente. Vocês vão ver o reflexo. Eu nunca tinha visto isso e achei sensacional. É interessante. É uma coisa, assim, divertida. Muito, né? Muito. Uhum. Aqui a gente tem uma tela super expressiva aqui, que está a dona desse pedaço aqui, que é do Fernando Pacheco. Muito lindo, o colorido dele é muito bonito, né? Uhum. E ali na escada a gente tem o Nelo Nuno, que também é uma pessoa super importante para nós aqui, mineiros. É um trabalho com lapiceira, que ele fez com o filho. Ah, com o filho? É. Teve uma morte precoce, né? Teve. Morreu muito jovem. Morreu jovem, mas a gente tem aí... Eu vou em vários lugares que vejo muito trabalho bacana dele. Eu tenho muito trabalho, né? Que eu gosto muito. Mas assim, essa divisória clássica das casas dessa época, dos apartamentos dessa época, né? Era muito comum. E essa de pin de riga, muito linda, cheia de nozes. Você nem acha, né? O pin de riga, você não consegue mais, né? Aqui, gente, a gente tem dois exemplares aí do Amilcar, muito lindos, né? E essa composição aqui desse mobiliário também, que tá super bacana. É, tem um trabalho aqui... Solto. Do Heleno Bernardi, que ele fez... na verdade, ele pegou o teatro da UCA, que tá abandonado, que vai ser restaurado, e vai... Quer dizer, não sabemos se vai ser restaurado. Então ele pintou todo o teatro onde tinha show do Chacrinha, Marlene. Pintou tudo de purpurina dourada. Então, para ele conseguir fundos para fazer essa intervenção, a gente colaborava com o valor. Ah, e ele então entregava trabalho. O trabalho, não é legal isso? É. Aquela cadeirinha, esse banquinho, era do pessoal trabalhar nos Correios. Olha que maldade. Nossa. Você ficar sentado 8 horas num banco desse. Ficar sentado num Lego? Não, é uma coisa do Arco da Velha. Olha aqui, olha. Você ficar 8 horas sentado aqui no Correio, pegando carta e postando carta. Realmente. Né? É. Acha. Aqui, gente, vou aproveitar aqui para mostrar duas coisas da nossa loja, né? Que é que a gente é representante dos bichos da Lígia Clark, e ali a gente tem um prato também, que são os desenhos do Niemeyer, que a gente colocou nos pratos, porque é uma paixão e ficou muito bem, né? Ah, muito lindo. Muito lindo. Muito lindo, Essa salinha de almoço junto com a cozinha aqui, que tá também divina, e com esse azulejo num tom bem característico da época, não sei como é que chama esse verde, mas... Ah, é um verdinho tão gostosinho, não é? Me fala. E você sabe eu acho que é um verde calcinha. Verde calcinha. E você sabe que eu tenho uma recordação também, que a maternidade lá de Sabará, ela era todo mobiliário, era dessa cor. Eu acho essa cor linda. Linda, linda. É, para pintar hoje um ambiente, fica bonito. Muito bonito, assim, muito né? lindo. E aqui eu não fiz nada. Praticamente só abrir esse pedacinho aqui, o resto é tudo original. Claro, os armários que são outros. Sim. Eduardo, depois você mostra aí que ela repetiu o lustre é muito lindo, só que as cores aqui são cores mais evidentes. Lá elas são mais pastéis, mais próprias para o quarto. Mas é muito lindo. Agora fala dessa peça para mim. Esse aqui é uma paixão. É esse trabalho é da Maria Lynch. É, do Bordalo. Eu ia falar, do Bordalo. É, do Bordalo, daquela exposição que teve até em Belo Horizonte, no Museu da Ângela lá, no Museu de Artes e Ofícios. Que teve todos os artistas que foram convidados para trabalhar com as peças do Bordalo. Então a Ana fez, pegou as peças da cerâmica deles lá, que já existia, e foi montando isso.
E ela alterou completamente a escala. Nossa. A lagosta é gigante, o leão é pequeno, né? Não, e muito interessante, tem os clássicos, né, de Portugal. Que pois são, é. Ele tem a andorinha pequena. Andorinha, aqui, é. Gente, para quem não sabe, o Antônio Bordalo é uma cerâmica tradicional portuguesa. Que ele, acho que inicialmente fazia aqueles canecos com caras. É. E sempre com uma figura. É sempre assim, uns aparelhos para jantar, né? Que fala sopeiras. Exatamente, né? Mas sempre com figuras. Sempre com figuras. Né? Isso aqui é uma releitura que está assim maravilhosa. Gente, nós vamos mostrar um banheiro aqui, que é um banheiro meio original, né? Vamos dizer assim, porque o azulejo é todo original. Essas bordas arredondadas também, isso a gente não vê mais, né, Ju? É, esse acabamento não tem, não. É. E ele é preto e amarelo, muito interessante. Ela fez algumas intervenções, mas ele ainda está bem, bem característico. Sim, é, né? Mantém bastante características da época, né? É isso aí. Uhum. Gente, nós escolhemos aqui o hall para finalizar, que eu vou pedir a Ru para pontuar aqui sobre essa cortina, esse tecido maravilhoso que está aqui. É, esse trabalho é da Lúcia Koch. Foi o último trabalho que eu adquiri. Eu, às vezes em quando, eu saio comprando alguma coisa de arte, né, pelo Brasil afora. Uhum. E eu adoro o trabalho dela. Ela fez uma intervenção incrível na casa de vidro da Lina Bobardi, que até houve uma revolta entre os arquitetos, porque a casa da Lina é toda de vidro e ela pôs umas cortinas incríveis, todas coloridas. Ela teve uma coragem, sabe, assim, eu achei genial. Daí comecei a acompanhar e agora eu tenho uma Lúcia comigo. Ah, muito bacana. Olha, gente, hoje a gente teve essa possibilidade de conhecer um espaço tão difícil até de definir, mas tão, tão sua cara, Jô. É, não tem que, nada decorado, né? Não faço. É aquela coisa que você vai chegando com as peças, né? Chegando com o seu gosto e vai colocando são as na casa. Que eu gosto, né? Que eu vou colocando aos poucos, né? Eu acho que é isso mesmo, uma casa viva. Exato. Né? Muito obrigada, Jô, por nos receber. Adorei conhecer aqui seu espaço. Você está de parabéns. Sua casa é muito interessante. Obrigada. Sua cara. Obrigada. 1 radiografia que você falou. Uai, agora que eu vi que é almoçada, eu não tinha visto. Nunca. Tô aqui há mais de 20 anos, nunca vi. Gente, que maravilha.